Este vídeo tutorial irá demonstrar os procedimentos necessários para habilitar certificado A3. Um certificado A3 é um certificado portátil que é armazenado em um cartão inteligente e utilizado por meio de uma leitura, que possibilita o acesso a ele em vários computadores diferentes. Após a instalação do certificado digital, é necessário habilitar. Para isso, realize os seguintes procedimentos. Acesse o endereço Meu Computador, C2 Pontos, PCSyst, Produtos, Doc Fiscal, Exe. E execute o arquivo docfiscalservices.windowsapp.exe. Na tela Configurar Serviço, clique o botão Salvar. Vale lembrar que os campos Endereço Servidor e Portal Servidor serão preenchidos automaticamente, sem necessidade de alterá-los. Verifique as informações na tela Doc Fiscal Services e clique no X para fechar. Acesse o servidor NFE, tela Configuração, opção Web Services. E em seguida, clique no botão Verificar Status para verificar se a conexão está funcionando corretamente. Neste momento, pode ser que seja solicitado que você informe o PIN. Este PIN está relacionado ao certificado utilizado. Caso você não possua esta senha, verifique com o responsável pelos certificados digitais da sua empresa. Assim, o serviço de assinatura e envio com certificados instalados no Windows estará disponível para utilização.